Brasil é referência mundial no combate à fome. É o que mostra o relatório das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura, a FAO. Entre as ações está o Programa Nacional de Alimentação Escolar, que atende 43 milhões de crianças e adolescentes todos os dias. É só acionar o botão que logo, logo elas aparecem. Centenas de crianças. O intervalo é para o lanche e é a hora também de reforçar a aprendizagem. Isso mesmo, o cardápio balanceado faz diferença no desempenho lá na sala de aula. A alimentação ela também acaba trazendo as crianças para a escola, muitos vêm só para comer e aí, atrelado a essa condição, a gente acaba estimulando a aprendizagem e trazendo um outro contexto além da alimentação para eles. Prato cheio e colorido. E maçã foi a sobremesa do dia nessa escola de Osasco, na Grande São Paulo. Eu gosto muito da comida aqui da escola. Tem vitamina que ajuda o cérebro no desenvolvimento melhor, né? Para garantir a alimentação dos estudantes, o governo federal repassa recursos para estados e municípios por meio do Programa Nacional de Alimentação Escolar, o PNAE. Para este ano, são 3 bilhões e 800 milhões de reais em investimentos. Vão ser beneficiados estudantes de 156 mil escolas do país. A alimentação escolar é um dos motivos de destaque do Brasil no relatório divulgado pela Organização das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura, FAO. O Brasil conseguiu aumentar o acesso de alguns públicos à alimentação, como é o caso de crianças, graças à merenda escolar. O Brasil hoje alimenta por dia 43 milhões de crianças, todo dia com recursos repassados pelo governo federal. Isso equivale a uma Argentina. Segundo o relatório da FAO, o Brasil é uma das 11 nações da América Latina e Caribe que cumpriram as metas internacionais de redução da fome. Os países que atingiram a meta do milênio foram países que tiveram programas fortes de transferência de rendas, de acesso aos alimentos, comedores populares, doações de alimentos, banco de alimentos, e fundamentalmente alimentação escolar de qualidade, não? São programas que dão certo, são programas que têm um impacto, não? E o que agora temos que fazer é pensar numa erradicação total da fome no mundo.